Olha como ficou o resultado das Globals. Eu só mostrei agora porque ontem não deu tempo, tava tarde já e eu ia dormir. Gente, mas sério, isso é muito bom. Olha isso. É muito bom, gente. Gente, até minha mãe, ela disse, nossa, que legal. Eu queria um. Então, gente, outro dia eu faço fazendo um pra minha mãe. Olha um coração, gente. Coração partido. E o outro coração. Ó meu bonequinho. Então, foi isso.